Você veio? Sim. Era que eu já separei pra você, tá? Vou ver aqui. Ó, aqui tá, tá? Essa aqui. Espera que eu vou pegar o uniforme. Ó, isso aqui é sua meta, tá? A gente paga R$30 o dia. Tá bom. Quando é que eu recebo? Você passa toda semana e eu acerto tudo com você. Tá? Obrigada, viu, moça? É Fátima. Obrigada, Fátima. Vou então, tá bom? Olá, eu vou lhe contar que por aqui vai bem. Essa é a história do mar quase ninguém que sonha com uma vida normal. Isso é muito natural. Ai, isso, amiga. Bom, vou começar. Vamos lá, faço aqui a Dirce. Oi, bom, beleza, gata. Trabalhar com a gente, nós três hoje. Vamos lá. Não, agora ainda não dá pra ir, tem que esperar um pouquinho. Agora, amigo. Demora muito esse cara aqui. Ah, olha lá, já fechou. Olha o tamanho do fardo dela. Pega aí, Seba. Bora lá, bora lá. Ei! Calma aí, né? Ó, presta atenção aqui. Fala um bom dia, dá um sorriso, entrega devagar. Por que essa pressa toda? Eu tô com pressa, eu tenho que ir. Mas você vai ser atropelada desse jeito, louca. Você tá louca. Vai, vamos, vamos. Vai, não, tá verde ainda, pera aí. Você volta? Obrigado, viu? Volta, mamãe, obrigado, viu? Mas volta aí se precisa. Eu vou. Pode tirar ele agora? Vamos ver. Elisangela, só tem R$600. Imagino que tenha sido bem difícil para você conseguir esse dinheiro. Mas a gente já conversou sobre isso. O valor da fiança é R$1.000. R$600 não adiantam nada. Mas eu achei que o dinheiro ia dar, doutora. Eu achei que ia dar. Eu não sei o que te dizer. Porque eu sei da sua situação, por isso que eu não tô te cobrando horário, você sabe disso. Mas te emprestar o dinheiro, desculpa. Isso eu não vou fazer. A gente já falou sobre isso. Ai, doutora. Por favor, eu não tenho pra que pedir, doutora. certo? Vê se você consegue esse dinheiro até segunda-feira pra mim. Se você não conseguir esse dinheiro, eu vou entrar com pedido de prorrogação de prazo, ok? Pra que a gente ganhe mais tempo. Elisangela? Oi, Sara. O que você quer essa hora? Desculpa incomodar, é que é urgente, viu? Entrei. O que é? Meu irmão, né? Voltou de novo? Ah, o Valdeci fez jurar que não vim aqui pedir nada pra você não, viu? Podia ser, né, Elisangela? O que é? Tá metido com droga de novo? Tá metido com dívida? Pior. Tá preso. É um filho da puta mesmo, né? Hoje, Sara, eu vim aqui porque... eu preciso pagar a fiança que é segunda-feira. Se eu não pagar, ele vai ficar preso até o julgamento. E você veio pedir pra mim, Elisangela? Eu trabalhei, viu? Eu limpei casa, eu fiz hora extra. Tentei pegar papelzinho na rua e entreguei. Mas o dinheiro não deu. Mamãe, quando eu sair de lá, eu vou fazer ele trabalhar, pagar tudo pra você. Eu vou trabalhar também, continuar trabalhando. Prometo pra você, eu vou pagar centavo, centavo, viu? Você não muda mesmo, né, Eli? Elisangela, meu irmão nunca vai ser esse cara trabalhador que você sonha, não, Eli. É trombiqueiro, é malandro. O Valdeci sempre quer as coisas do jeito mais fácil, Eli. Mas ele é seu irmão. Você quer saber do que mais, Elisangela? Tem que ficar preso nessa cadeia mesmo. Tem mais é que ficar lá no xilindró. Quem sabe desse jeito, convivendo com um bandido de verdade, ele aprende. Ele vai começar a pensar no que ele vai se transformar um dia. Olha, Elisangela, agora você vai embora porque eu não vou te ajudar. Eu não tenho como. Eu não vou te ajudar, Elisangela. Pode ir embora, eu não quero. Vai, Eli, vai. Eu não vou ajudar. eso? Dios. Eli. Que isso, mulher? Tira isso, pelo amor de Deus. Não, que isso é essa? Eu tô desesperada. O que aconteceu? Eu tinha do serviço do Deus. Eu tenho que pagar 1000. Então você conseguir dinheiro? Que jeito tá fazendo isso? Eu preciso tirar de lá. Meu Deus. Que? Eu sei o que fazer. Deixa de bobeira. Promete pra mim que eu... Promete pra mim que você não vai fazer nenhuma besteira. Eu vou resolver pra você. Promete, Eli. Você sabe que eu dou um jeito sempre pra você, não sabe? Então promete. Eu prometo. Prometo. Amor, Eli. Eu vou resolver isso rapidinho pra você. Nossa. Isso. Vem cá, vamos tomar uma água. Já passou da hora de partir. Eu tô dando fora daqui. É hora de mudar a história. Eu tô indo embora, me aventurar. De chutar a bola e ver o que é que rola num outro lugar. Não tenho paradas pra seguir. Tô me desequilibrando, é pra cair. É hora de pisar mais fundo, eu quero ir pro mundo e me inspirar. É hora de outra partida. Quero ver saída num outro lugar. Meu amor, presta atenção aqui, ó. R$360 numa corridinha só, ó. Pode conferir. Tá rica, meu bem. Aí. Meu Deus. Meu Deus, como é que eu vou pagar isso pra você? Como é que eu vou pagar isso pra você? Isso aqui não é de doação, gata. Relaxa, já era. Não tem novela pra não. Eu vou tirar de lá. Eu vou tirar de lá. Vai. Ai, meu Deus, obrigada, Deus abençoe. Deus abençoe. Tamo junto, meu bem, olha. Meu amigo, obrigada. Presta atenção, agora vamos resolver esse problema, acabar com essa novela. Leva essa grana pra doutora e já era. Obrigada. Obrigada mesmo, viu? Isso aí. Mas acaba de comer também, né? Precisa, né? Vem aqui comer comigo também. Não quer comer não, obrigado. Aqui, não. Tudinho, viu? Conseguiu? Tudo. R$1.000, tudinho pra você. Ó. Isso. A gente pode ir lá agora, tirei? Calma, deixa eu conferir. Tá. Vai conferir tudinho. Certinho. Calma. Puta merda. Acabou ali. Acabou. Calma. Vamos embora daqui, pá. Vambora, vamos. Vambora. Calma, calma. Não pressa, não. Relaxa, tô aqui. Dá um pouquinho. Relaxa. Calma ali. Agradecer a doutora aqui, né? Calma ali. Fala, obrigado pra doutora. Doutora, satisfação, viu? Muito obrigado. Imagina. Obrigado mesmo. Também promete que não se mete mais em crenca, tá? Não, não, doutor. Vai matar sua mulher. Acabou. Não vou rodar mais, não. Obrigado, viu, doutor? Tudo de bom pra vocês, tá? Deus lhe paga a senhora, viu? Juízo, obrigado. Viu? Não, pode ir. Tchau, gente. Obrigado, doutora. Eu já falei que tudo que eu quero é ser feliz. Estar com você é o que eu sempre quis. Homem de verdade pra ser meu Romeu, e debaixo de tanto melhor. Já falei que tudo que eu quero é ser feliz. Estar com você é o que eu sempre quis. Homem de verdade pra ser meu Romeu, e debaixo de tanto melhor. Não, Safari. Não, Safari. É, não tem. Como assim, livre? Como assim? Não, você não vai, não. Ele que me deu essas coisas, não vai, não. Não vai. Beleza. Continuar então. Tem desse, me chega desse estúdio. Tem que ir, mano. Rapidão, rapidão. Eu volto pra minha vida na contramão. Meu beco é sem saída, essa é a direção. Eu não me enquadro na multidão, e o meu pacto é com a escuridão. Eu não consigo me afastar. O samba é sem partido, só servidão. É vício e eu não a tentação, sei que não, eu não mereço o teu perdão, mas se na bandida é no coração, seu macho é fraco, vem me buscar. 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 Grávida. Perdão, mulher. Não vou fazer mais. Juro, juro, mano. Juro, viu? Eu juro. Parei já. Perdão. Nós três, preto. porém, Joia Preta. Porém. Ah, voltou, né? Sim. Vim passar uns dias mais aqui pra ajudar em casa, né? Deixa eu entregar aqui pra você. Essa creme ainda serve? Acho que sim. Tá bom, consigo sim. Ó, é a mesma coisa ainda, tá? É R$30 o dia. Tá bom. Obrigada. Tá bom? Ó, mas não trabalha muito não, viu? Toma cuidado com essa barriga. Vai devagarzinho. Ah, pode deixar. Mano, não acredito. E aí, minha gata? Tudo bem? Tudo bem, e você? Bem também. Ah. E que passou o dia que vocês ajudaram de novo, né? Arrasou! Já vi que você acertou com o bofe aí, né? Nossa, aqui, gente. Vai ter tudo bem. Beleza, pá. Valeu. Bora aí. Tchau, galera. E aí, tem nome já? Ah, não sei. Ai, conta tudo. Vamos bom te vir aqui. Também. Feliz, né? Tá até mais mole, né? Olha só. Mole nada aí, ó. Ó. Não, vamos trabalhar. Ai, bora, bora. Beijo, Moreno. O que você tá fazendo aqui, mano? O que você vem aqui? Vou fazer um extra. Cuidar de você, Preta. Sério mesmo? Ó, ó, peraí. Lá na parte. Vamos, vamos, tá fechado. Já falei que tudo que eu quero é ser feliz. Estar com você é o que eu sempre quis. Um homem de verdade pra ser meu Romeu e debaixo de teto meu. Vocês já escolheram o nome já, gente? Não? Ah, eu sei, é bebê. Mas você vai colocar agora? Maria? Maria. Maria. Maria do bairro. Ah, ele tá grávida. É da Santa, né? Você tem essas coisas. Ah, uma gracinha. Ai, cara, não tem telefone. Tá se escondendo de dia aí na saia da mulher, de noite some também. Não, não, peraí. Não dá notícia pros amigos não, velho. Não, peraí, Juninho. Hein? Já esperei demais, velho. Cadê minha grana, mano? Eu ia lá, mano. Fala com você. Cadê minha grana? Eu ia lá, mano. Minha grana tá aí, mano. Cadê minha grana? Cadê minha grana? Cadê minha grana? Tinha um problema aí, entendeu? Tinha um problema, mano. Peraí, mano, vamos conversar. Ô, louco, peraí, mano.